E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade Snowbreaker. Então, eu já fiz todo o main. Aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou gastar aqui as minhas pontuações. Já gastei tudo. Vamos pro personal files. Gigalink. Cara, já tenho todo o memory pack. Aqui no operative. Ah, eu preciso dar uma opada nela. Xing-Xing! Acho ela bonita. Aí vamos pegar todas as pontuações. Ah, só isso, cara. Vamos para a base. Você quer falar comigo? Skip. Oh, level 10. Olha que pra ela não dei nem presente. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Poi poi. Oh, tem peças do quebra-cabeça. Dois. Três. Cadê o quarto? Quarto. Vamos para a primeira dez. Um. Dois.
dois. Três. Quatro. Beleza, peguei todas as peças do quebra-cabeça. Modo compartilhamento. Mas eu nem estou a fim de compartilhar. Só vou mandar um, vai. Vamos ver se tem pontuação para dar presente. Eu estou zeradaço. Vamos ver o que que eu vou fazer. Eu já fiz quase tudo nesse jogo. Gigalink, personal file, dispatch, tu. Eu não lembro o que era isso aqui. Shiji, tebayaku katazukeru. Enemy forces. Mano, tira nada, cara. Que vergonha isso aqui. Eu tiro nada. Loaded. Nossa, tudo metralhada no, na cara e tira nada, cara. Não tira bosta nenhuma.
Leave it to me. Suppressive fire. Fully loaded. Nine long nights. In the name of my own womb! Caraca, mano. Suppressive fire. Nine long nights, in the name of my own womb! Fully loaded. Nossa, fiz pouco. Bem menos ponto. Vou fazer paradoxical. Vou fazer um desse aqui. Ah, eu gostei dela. A life. Selvagem. I feel the call. Feel the call. É boss? Vou congelar. Remember how fully loaded. Enemy forces. Feel my wrath. Você não gostar. Ela é muito boa, cara. Remember how they move. There will be more of them. Buff. Combate. Random event. I feel the call. Fully loaded. Feel my wrath. Target down.
breath. Fully loaded. Caralho, mano. Para de vir inimigo. Objective complete. Awaiting orders. Extreme crisis. Leave it to me. 分析員、私から目を離さないでくれ。 Enemy forces. Oh, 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 oh. Fully loaded. Oh, pick a patch, mano. Pick a patch. Fully loaded. Caralho, mano. Hang back. I'll deal with this. Cara, tira bosta nenhuma, mano. What the happen? They've got firepower. Fully loaded. Oh. Esse skill escondendo dava. Ah, mano. Tá tirando nada, cara. Deal with this. Yield.
fully loaded. Mata tudo, vai. Finally. Mano, pique pets. Ó, usem esse, consome 5% do seu HP. Não, já me fudi pegando isso aqui. Armamento exchange, pick patches. Feel the call. Vou usar. Ah, cara, não veio nada. PQ Pets, cara. Safe house. The hunt begins. Puta que o pariu. Extreme crisis. Ah, você tá de brinks, cara. Leave it to me. Mano, como é que eu vou lutar com o boss, cara? Eu tô fudido. Cavalo de fogo. Enemy forces. Snow.
fully loaded. Mata. Ada flat api. Oh. Valhalla awaits. Me dá healing. Special combas, você quer me fuder. The hunt begins. Oh! Healing! Recovered supplies. Oh yeah. Leave it to me. Eva, encore no jikan yo. Hang back, I'll deal with this. Eva, encore no jikan yo. Que estranho, é o caralho, mano. O jogo tá louco pra me fuder. Ah, cara, você tá de brinques. Eu não posso comprar nada. Ah, velho. Leave it to me. Cada tiro tira 5% do... Não, não vou pegar essa bosta. Consome 5% do HP. Não, quer me fuder. I feel the call. Feel my breath. Loaded. Feel my breath. Caralho. Ah, velho, tá de brinco. Fully loaded. What the happened, cara? Que tá tirando pra cacildes. Tá tirando nada, cara. No need to panic. Owarateru. Não devia ter colocado no modo hard. They've got firepower. Eu vou te ajudar.
Puta que pariu, velho. Ah, vai se fuder, caralho. Puta que pariu, velho. Awaiting orders. Recovered supplies. I feel the call. que maravilha, né? Você perde 5% de HP, mas dá 150. Ah, você tá de brincation. Meu, vem um inimigo fácil, por favor. Ah, fudeu. Caraca, mano. Leave it to me. Yield. Loaded.
今変えてるわよ。私にこれは必要ないですよ。Velho, tira muito pouco, velho. Tira muito pouco, cara. Ah, ela tira bem mais. Mata, mata, mata. Equipetes. Useless. Safe house. I feel the call. Recovered supplies. Recovered supplies. この私があんたの後に出るなんて。今回は許してあげるわ。Ah, velho, extreme crisis. Puta que o pariu, velho. Boss, de novo. Eu não aguento boss, cara. Meu, tira! Pulhou faz nenhuma. Eu tiro um fiapo, cara. Hang back, I'll deal with this. Feel my wrath.
deal with this. No need to panic. Hang back. I'll deal with them. Yield! Useless. Humanity poisoned Socrates because he understood the truth about the fully loaded. They've got firepower. Oh. Isso aqui é pouca vergonha, meu. Tira nada. Olha que pouca vergonha. Hang back, I'll deal with this. Feel my wrath. Ela é a única que tira mais. Ah, vou desistir dessa porcaria. Vai tomar no cu. Não tira nada, cara. Vai tomar no cu, cara. Ah, vai cagar, cara. Essa buceta que tira, ó. Puta que pariu. Meu, eu tô com um personagem level 80. A arma tá no level 70. E tira essa buceta de HP, cara. É até de brincadeira. Tomar no cu, cara. Sei que não é hard porque é hard. É hard porque tira PQP de HP. Useless. Meu, que adianta eu upar essa porcaria, ó. Fully loaded. Mata logo, caralho. Mata logo, vai, mata logo, vai. Já tô. Essa gameplay já tá fodida. Vai, mata logo, vai, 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 vai. Que sem vergonha, cara. You
Valhalla awaits. Fully loaded. Extreme Crisis, quer me fuder mesmo. Quer me fuder mesmo. Ah, cara, de novo ele. Puta que pariu, meu. Puta que pariu. Fully loaded. We've got firepower. Vai, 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 mata, mata, vai, mata, mata, mata. Me mata, me mata, vai, me mata, vai. Sorry. Leave it to me. Mata logo, vai, mata, mata, mata. Se eu tivesse com HP cheio, ia ter que dar pra matar esse puto. Yield. Suspende. Buceta de jogo. Ah, tava no Danger? Sério? Não, só pode ser, cara. Deve ter nesse bagulho aqui. Nossa, perdi tempo pra cacete, vai tomar no cu. Eu fiquei com raiva desse jogo. Bom, vou dar uma finalizada, é isso. Valeu.